Maravilha, maravilha. Último encontro, muita alegria agora. Vamos continuar com esse fantástico manual do Conselho Federal de Psicologia e vocês vão notar que nos 15 minutos finais nós vamos entrar em um aspecto muito mais técnico desse manual, que me agradou bastante, diga-se de passagem. Bora lá? Então, vamos continuar estudando aqui com a partir da nossa apresentação. E espero que a essa altura o material de vocês já esteja totalmente riscado. Considerações finais, mas não são bem as finais, ainda tem muita coisa pela frente. O sistema escolar convencional demonstra a necessidade de se efetivar um modelo que ofereça condições de desenvolvimento global, não só de alunos, mas também de todos os envolvidos. Ponto para o Conselho Federal de Psicologia, que entende que o foco não é só trabalhar um aluno, mas todo mundo, todo aspecto humano, todo mundo tem que se desenvolver, tem que aprender, tem que melhorar. Se é para trabalhar o ensino-aprendizagem para a cidadania, todos têm que melhorar. Este novo modelo deve inserir diferentes diretrizes pedagógicas que enfatizem o desenvolvimento da personalidade dentro dos quatro pilares da educação para o século XXI da Unesco e a conscientização do indivíduo quanto ao seu contato com o meio. É necessário que se pense no trabalho com turmas menores e a inserção de currículos que privilegiem o desenvolvimento das múltiplas inteligências. Olha o conselho aqui defendendo o conceito de múltiplas inteligências do Howard Gardner e habilidades solicitadas pelo mundo do trabalho. Ok? Esta aprendizagem mais efetiva, segundo o conselho, então, fazendo tudo isso, teremos uma abordagem de aprendizagem mais efetiva, proporcionará melhores possibilidades de inserção positiva na comunidade e no mercado de trabalho. Então, eles estão com um olho aqui na cidadania e um outro olho no mercado de trabalho. Maravilha, tranquilo. Os focos de intervenção. A escola, os professores, os funcionários, a comunidade e os alunos. Lembrando que tudo isso aqui é comunidade escolar. Olha só, a partir de uma atuação em equipe multidisciplinar, o psicólogo escolar é um mediador, guarda essa expressão, e ao mesmo tempo um interventor. Ah, maravilha, não trabalha só com prevenção, é verdade, trabalha também com intervenção, que oferece informações e alternativas para diversas áreas e situações que envolvem o dia a dia das escolas. Lembrando, ele não é só um questionador, ele propõe também, mas ele não direciona, ele não toma decisão. O psicólogo escolar não escolhe, o psicólogo escolar não escolhe pelos profissionais, pela família ou pelo aluno. Ele problematiza e aponta soluções. Nos dias atuais é importantíssimo apontar soluções também. Só problematizar mata de vergonha qualquer profissional psicólogo e qualquer cidadão. Nível administrativo. Como que o psicólogo escolar trabalha no nível administrativo? Aqui está a questão da sua prova. É verdade. Essa parte daqui é a mais sensível, porque diz exatamente o que o psicólogo faz. Ele tem que fazer isso dessa forma para tal objetivo. E a coisa começa a esquentar. Vai ficar muito bonito. Dá uma olhada. No nível administrativo, o que o psicólogo faz? Pensando aí na escola como administração. Não pense no aluno. Pensa na estrutura administrativa, nas pessoas que estão lá trabalhando dentro da escola. Apoio à elaboração do projeto político-pedagógico, interação com a equipe pedagógica, definição de concepções político-pedagógicas e participação em processos decisórios. Elaboração de projetos em conjunto com toda a equipe escolar. Olha o poder aí. Realização de diagnóstico institucional. Que coisa interessante. Realização de diagnóstico institucional. Então a gente sai da faculdade com esse foco daqui e o conselho está dizendo, não, meu amigo, você pode fazer mais, você pode fazer isso. Fantástico, fantástico. Identificação ainda dentro desse processo de diagnóstico institucional, estamos tratando da identificação de particularidades do funcionamento de cada escola para posterior planejamento e implementação de ações que auxiliem na melhoria e na otimização dos trabalhos pedagógicos e sociais. Colaboração em atividades organizacionais é a participação em processos de seleção de profissionais e intervenção situacional na mediação de conflitos. Caraca, professor, o psicólogo escolar trabalha com isso, trabalha. Trabalha. E acho que vocês vão ficar tão apaixonados daqui a mais alguns minutos que vocês vão desistir de fazer concurso e procurar uma escola. Não, não, não é o caso. A gente está tentando solucionar justamente esses dois problemas. A gente quer que você utilize esses conhecimentos na sua prática pública. Vamos lá. Além disso, no nível administrativo, o psicólogo trabalha com a proposição de medidas que visem a melhoria da qualidade acadêmica, a proposição de ações de desenvolvimento profissional para professores e administração. Caramba, participa então desse plano de treinamento, por exemplo, de professores e funcionários? Sim, vai dar esse apoio. Vai dar esse apoio.
elaboração, execução e avaliação de projetos que integrem o projeto político-pedagógico de abrangência institucional de longo alcance e projetos mais restritos e mais imediatos, como características da população estudantil, direcionamento do trabalho com os pais. Corpo docente, com os professores especificamente, o que, que o psicólogo faz? O psicólogo escolar vai trabalhar no apoio na definição de objetivos educacionais, conteúdos, métodos e material didático. Apoio à articulação entre teorias de aprendizagem e práticas pedagógicas. Suporte prático ao resgate e reforço da autonomia do professor. Promoção e ou coordenação de atividades de desenvolvimento profissional, treinamentos especializados, pesquisas, grupos vivenciais, grupos de troca de experiência e valorização profissional. Olha que interessante. Um breve parênteses aqui, bastante conveniente, digo essa passagem. Vocês percebem que o conselho bota o psicólogo escolar, bota no psicólogo escolar uma coroa de rei. É verdade, ele dá um status muito importante para o psicólogo escolar. Está errado? Não. É a realidade que está ruim. Dá uma liberdade maior para o psicólogo. Na minha modesta opinião, o que está aparecendo aqui liberta bastante o psicólogo. Não só é uma concepção romântica, acho que um pouquinho romântica, diga-se passagem, mas bastante possível e bastante prática de atuação. Não são coisas de outro mundo, são coisas plenamente possíveis, mas pouco realizadas, infelizmente, pelo contexto, no contexto brasileiro, seja pela formação precária do psicólogo, e aqui uma perspectiva um pouco mais cinza, caso isso apareça para vocês, seja por uma formação ruim nas universidades, nas faculdades. Ah, eu fiz uma universidade boa. De modo geral, ninguém fez uma universidade boa de verdade, viu? De coração, acredite. É bom ter orgulho, pô, legal, bacana, tô trabalhando bem, mas não tá legal. A média da população dos psicólogos brasileiros atuando no campo escolar não tá legal, não tá redondo. Seja por essas limitações acadêmicas, seja pelo baixo reconhecimento, a baixa valorização que é real do psicólogo escolar no contexto educacional, seja pelas limitações pedagógicas impostas pelo governo. Então, você tem uma estrutura já pronta ali que você tem que trabalhar. E aí o psicólogo fala, não, tem que apoiar, tem que sugerir, tem que participar da decisão. Eu pergunto, como? Como? Para concurso, beleza. Mas e na vida real? Quando você for trabalhar, como é que a gente faz? Aí a coisa complica um pouco, não é verdade? Ok. Ele vai trabalhar com tudo isso, promoção e coordenação de atividades, desenvolvimento profissional, treinamentos especializados, vou grifar, faz parte, treinamentos especializados, pesquisas, grupos vivenciais com os professores, grupos de troca de experiência e valorização profissional. Um dos grandes problemas, além do bullying, a valorização profissional é um grande tema hoje em dia, são os dois maiores temas da psicologia escolar, pensando em concursos e pensando na vida real. Além disso, com o corpo docente, o psicólogo vai trabalhar com orientação, intervenção e acompanhamento para dificuldades individuais e ou de grupo, acadêmicos ou comportamentais, orientação, intervenção e acompanhamento a casos especiais de inclusão, trabalhos direcionados ao apoio de iniciativas de qualidade de vida do trabalho, relações interpessoais, motivação, prevenção de estresse. Professor, isso aqui é organizacional? Não, isso é psicologia escolar, é o psicólogo escolar dentro da escola trabalhando como professor. Vai trabalhar com qualidade de vida no trabalho? Vai. E vai deixar de ser psicólogo escolar? Não vai. Vai trabalhar com processos motivacionais? Não. Com estresse? Perdão. Vai trabalhar com processos motivacionais, estresse, burnout? Vai trabalhar. Vai deixar de ser psicólogo escolar por conta disso? Não, não vai. Ai, mas é coisa do psicólogo organizacional. Não, é coisa do psicólogo. Perfeito? Seguindo. Participação e ou coordenação de reuniões multidisciplinares. Olha que força que o conselho dá para discussão de casos, incluindo-se aqui profissionais externos envolvidos com o aluno em questão. No caso, outros profissionais, vem um psiquiatra, um outro psicólogo na escola, por exemplo, ele vai fazer essa intermediação, vai ajudar nisso. E no contato com o professor. Com relação ao corpo discente, corpo docente, professores, corpo discente, alunos, o que o psicólogo faz em relação ao corpo discente? Olha só, elaboração, desenvolvimento e acompanhamento de projetos de apoio à construção da identidade pessoal. Projetos de apoio à construção da identidade pessoal. Autoestima, socialização, disciplina, organização, entre outros, e participação social, conscientização de papéis sociais e cidadania responsável. Gente, isso aqui é terrível. Depois que você passar no seu concurso, dá uma ligada para a gente conversar sobre alguns casos em Brasília, no Rio Grande do Norte, no Rio de Janeiro, no Rio Grande do Sul, de pessoas que eu acompanho que fazem verdadeiras catástrofes aqui. Um pequeno exemplo aqui
do que é uma cidadania responsável. Claro que isso não cai na sua prova, mas só para você entender o que é a ideia de uma cidadania responsável. É o seguinte: você vai empoderar o aluno para que ele tome decisões conscientes da sua realidade, ciente da consequência dos seus atos. Presta muita atenção nisso. Por quê? Um caso bem rápido: uma psicóloga recebeu como demanda, uma psicóloga escolar famosa, não vou dizer o estado porque fica muito fácil identificar, recebeu como demanda uma aluna de 15 anos de idade que queria abandonar os estudos e morar com seu novo namorado. O novo namorado, lá com seus 20 e poucos anos de idade, queria que ela viesse para sua casa. Ela queria abandonar os estudos. Chegou essa demanda para a psicóloga escolar, junto com família, com todo mundo. Aquela bagunça toda que vocês imaginam, certo? O que a psicóloga escolar falou? Olha, o que é uma atuação irresponsável? Em função da ideologia dela, ela cometeu, sei lá, não sei se dá para classificar isso como uma falta ética, pois o nosso código de ética é um terror. Ela defendeu o seguinte diante dos diretores da escola, diante dos profissionais, da família e diante de todo mundo. Ela disse: olha, se ela tem certeza disso, se ela sente que isso é certo, ela deve fazer isso, abandona os estudos então, vai morar com um novo namorado e tal. É o que ela acha. A escola não pode, concepção dela, a escola não pode obrigar essa aluna a ficar. A família não pode fazer isso, ela é livre. Meses depois, abandonou a escola, engravidou e o desfecho para essa história foi bastante trágico, bastante trágico. Eu trago isso porque, assim, quando a gente fala nesse empoderamento do aluno, caso isso seja abordado na sua banca e, principalmente, por favor, na sua vida real, é preciso fazer isso com bastante responsabilidade. Você não vai ser o advogado do aluno, não vai defender em função de uma posição político-ideológica, infelizmente ainda muito comum na psicologia escolar e que atrasa o desenvolvimento do Brasil com relação a isso. Você não vai adotar essa posição político-ideológica para provar para você mesmo que você está certo. Não, você tem a responsabilidade. O que aconteceu com essa psicóloga depois? Absolutamente nada. E ela continuou sendo amigona dos alunos, continuou ainda ajudando alunos a sair da escola, a realizar os seus sonhos, a desestruturar famílias, enfim. A história é bastante longa. Então, quando a gente fala aqui em cidadania responsável, é muito necessário entender que essa responsabilidade tem a ver com consequências. Beleza, tá? Não vou estender muito esse assunto, não. Identificação e encaminhamento de alunos a atendimentos especializados ao se detectar necessidades específicas. Cabe ao psicólogo, para fins de concurso, fazer esse tratamento? Nunca. O psicólogo não faz tratamento dentro da escola. Jamais. Coordenação e ou participação em reuniões para discussões de casos de alunos em acompanhamento profissional externo. Fonoaudiólogo, psicólogo, psicopedagogo, vai lá, manda o psicólogo escolar para ele conversar com um fonoaudiólogo, por exemplo. Elaboração em conjunto com a equipe pedagógica de planos de intervenção para alunos em risco. Acompanhamento e supervisão dos planos de intervenção individual e ou grupal. Elaboração, desenvolvimento e acompanhamento de projetos de educação sexual. O psicólogo trabalha com isso também. Elaboração, desenvolvimento e acompanhamento de projetos de prevenção ao uso de drogas. Pô, professor, aí eu já faço uma segunda pausa, bem rápido. Quem já trabalha na área escolar sabe, psicólogo escolar no Brasil é caracterizado por trabalhar sempre com projetos, projeto, campanha, isso aqui. Mas ele tem que fazer mais do que isso, não é só ficar pensando em projeto o tempo todo, não. Apesar de darem essa atribuição para os psicólogos, seja em institutos federais, seja, enfim, em escolas que têm essa perspectiva, é preciso fazer muito mais, viu? E o conselho liberta aqui quando apresenta essa cartilha. Elaboração, desenvolvimento e acompanhamento de projetos de prevenção à violência. Atendimento a situações de emergência psicológica que necessite de intervenção imediata. Pô, professor, ele não vai fazer a clínica. Não, mas ele responsavelmente vai intervir em situações que necessitam da sua presença. Perfeito? E depois vai encaminhar. Comunidade, pais, vizinhos da escola. Pais e vizinhos da escola, o que o psicólogo faz? Trabalha com orientação a pais e familiares, palestras e atividades de esclarecimento, educação e prevenção, rendimento acadêmico, desenvolvimento biopsicossocial, limites, relacionamentos, momentos especiais na vida da família, participação dos pais nos diversos momentos da vida, etc, etc. Participação em atividades que auxiliem a escola a cumprir suas finalidades sociais, em especial na busca do fortalecimento do elo família-escola. Elo família-escola.
Desenvolvimento de propostas, programas que promovam o desenvolvimento de habilidades sociais significativas, convivência com o outro, ser, saber, conviver e relacionar. Um dos focos, então, do psicólogo é desenvolver a empatia de todos, apoio e promoção de atividades que estimulem a criatividade e o desenvolvimento das potenciais individuais e coletivos, esclarecimento para a comunidade quanto ao papel da escola, suas possibilidades e limites. Com relação às políticas públicas, de forma bastante consciente, o Conselho editou isso daqui. E olha como isso daqui ficou bonito, como essa descrição ficou bonita. Com relação às políticas públicas e à psicologia escolar, os casos, municípios onde há psicologia escolar, olha só. A psicologia educacional, apesar da sua grande importância, ainda enfrenta circunstâncias limitantes internas e externas. Quais são as limitações internas? Entre os próprios psicólogos ainda há divergências quanto ao reconhecimento desta área. Isto se deve preponderantemente à carência de uma visão institucional, olha a crítica do Conselho, não é nem minha, e organizacional. É do conhecimento de todos a dominância de uma visão ainda eminentemente clínica, é verdade, entre grande parte dos psicólogos em nosso país e que, sem dúvida nenhuma, restringe não só o campo de atuação, como o incremento do próprio reconhecimento social da importância da psicologia como um todo. Quais são as limitações externas? A limitação interna, o Conselho desceu o sarrafo na abordagem clínica, perfeito? Na vontade dos psicólogos em fazer clínica no campo escolar, pensando aí na atuação municipal. Com relação às limitações externas, quais são? Usuários, gestores e profissionais da educação ainda desconhecem a psicologia e os benefícios que esta ciência pode oferecer-lhes. Felizmente, já há profissionais e instituições construindo uma nova visão de psicologia educacional, dados os benefícios obtidos em decorrência de resultados alcançados. Maravilha isso? Na verdade, qual que é a limitação? Desconhecimento. Limitação externa. Desconhecimento. Limitação interna. Clínica. Para se colocar definitivamente no mercado de trabalho, da educação, é imprescindível que o psicólogo escolar educacional, além de atuar dentro de um padrão de excelência profissional, procure ampliar as informações disponíveis a respeito do impacto deste trabalho dentro das escolas. Conscientização e vontade política precisam andar juntas para que as mudanças propostas sejam efetivadas. Se há problemas a serem resolvidos na educação brasileira que precisa ser tratado de forma digna, que isto nos sirva de bandeira para um empenho contínuo dentro e fora das escolas. Os resultados obtidos precisam ser documentados e divulgados, atingindo não só a classe profissional, como também a população que desconhece essas informações. Essa aqui é a proposta solução, então, a essas limitações. Diante desses argumentos, convencidos da contribuição da psicologia para a educação e que sabemos de sua importância na melhoria da qualidade educacional, temos dois caminhos. Quais são? Pela mobilização dos profissionais de educação e usuários, pais e alunos, para reivindicar. Bora para a rua fazer protesto, é a visão do CFP. Seu direito é uma educação com qualidade junto ao Estado, que tem isto por dever. Pela conscientização de políticos e governantes, olha como as soluções são miojo, são instantâneas, sempre as mesmas soluções para o Conselho. Eu falo isso em função das outras aulas que eu dou com os outros manuais. Pela conscientização de políticos e governantes quanto à contribuição da psicologia e demais profissionais, fonoaudiólogo, assistente social, fisioterapeuta, para a educação brasileira, de forma que, comprometidos com seus discursos em prol de uma nação educada e instruída, criem leis e mecanismos para a sua efetivação social. Gente, vocês notam que nós temos aqui responsabilização do Conselho dos outros. Eles estão responsabilizando os outros. Não falou do papel do Conselho nessa melhora da qualidade da psicologia escolar no Brasil, do reconhecimento. Tudo bem. Então, na hora da prova, o Conselho é responsável pelo quê? Nada. Arrecadar a sua contribuição. Ninguém mete o dedo no Conselho para essas coisas. Não tem responsabilidade nenhuma. Beleza? Então, na hora da prova, vai pelo que eu estou dizendo. Com relação ao cotidiano da psicologia escolar, agora vem a parte mais bonita. A seguir, um quadro com algumas situações escolares, com suas possíveis causas, sugestões de estratégias e resultados esperados. O quadro não se propõe a ser uma receita de soluções, apenas aponta, mas não esgota as situações em que o psicólogo escolar tem possibilidade de atuar. Se você curte essa área, como eu curto, provavelmente você vai se arrepiar a partir de agora. Então, eles fizeram uma tabela fantástica, colocando de um lado os problemas relacionados, as possíveis causas, sugestões de estratégias e resultados esperados. Isso é muito legal porque, assim, é uma abordagem circular completa. Com relação a problemas relacionados à sexualidade, quais são as possíveis causas desses problemas relacionados à sexualidade? Falta de orientação dos pais, desinformação, preconceitos,
O que o psicólogo pode fazer? Presta muita atenção, porque aqui nós temos o papel do psicólogo no campo escolar. Dinâmicas de resgate da sexualidade, dinâmicas que permitam a análise de preconceitos, palestras informativas, grupos de discussões, grupos de pais. Qual que é o objetivo? Maior abertura para a discussão do tema? Maior saúde sexual e psicológica? Violência. Quais são as possíveis causas da violência? Drogas. Regimento escolar mal divulgado ou impunidade. Permissividade social. Incentivo à violência. A ausência de limites e regras sociais claras. Problemas de origem familiar. Gente, é um tratado. Isso aqui é um tratado. Se você consegue ver essa vinculação com a prática, você percebe. O conselho ganhou 5 estrelas aqui. Sugestões de estratégias. Vamos lá. Normas claras e elaboradas em conjunto com os alunos. Programa aluno destaque. Eles não falam, não detalham o que são esses programas e tal, mas dá para deduzir. Programa aluno destaque. Envolvimento de todos numa cultura de paz. Treinamento de todos os envolvidos na mediação de conflitos. Dinâmicas que trabalham tolerância. Quais são as consequências? Maior autocontrole. Alunos e funcionários mais responsáveis e comprometidos. Problemas de aprendizagem. Opa, aqui você tem que prestar muita atenção. Quais são as causas dos problemas de aprendizagem? Prováveis causas. Limitações cognitivas. Ensalamento. Nossa, fazia muito tempo que eu não ouvia essa expressão. Ensalamento, conteúdos e metodologias impróprios ao nível do aluno. Planejamento aquém ou além da clientela. Autoestima negativa. Desconhecimento do estilo de aprendizagem do aluno. Conflito professor versus aluno. Desmotivação, ausência de consciência pedagógica, falta de compromisso com a educação. Ok. Quais são as ações do psicólogo? Olha que legal. Avaliação pedagógica, psicopedagógica. Então, o psicólogo trabalha com avaliação. Trabalha com uma avaliação pedagógica e psicopedagógica. O psicólogo trabalha com avaliação pedagógica e psicopedagógica. Por quê? Porque o conselho falou na tabelinha. Na tabela desse manual, ele falou que o psicólogo trabalha com avaliação pedagógica e psicopedagógica. Ponto. Como que faz isso? Não sei, mas está aqui escrito. O psicólogo trabalha também com avaliação institucional. Olha que interessante. Trabalha com o programa SIM, sugestões individuais de melhoria. Trabalha com o programa SMS, um sistema de mediação semestral. PAI, programa PAI. Programa de apresentação de exemplos, o programa PS. Programa de suporte. Trabalha com oportunidades para a troca de experiências profissionais. Trabalho de incremento de autoestima. Gráficos de avaliação de desempenho. Gráficos de avaliação de desempenho. Tem muita crítica com relação a isso, mas o conselho falou, a gente diz amém. Oportunidades para estudo e discussão de problemas educacionais. Clarificação de papéis de cada protagonista. Qual que é a consequência esperada? A melhoria das condições de trabalho e da aprendizagem. Identificação de problemas que necessitam de auxílio de profissionais externos. E melhoria dos resultados acadêmicos. Com relação ao baixo rendimento dos alunos, o psicólogo tem que entender que entre as possíveis causas estão as dificuldades de aprendizagem, alienação acadêmica, meta de rendimento mínimo, que acontece muito no Brasil, estudar simplesmente para passar, assim se arrastando mesmo, falta de meta de aprendizagem, supervalorização das notas, problemas ligados a conteúdo do programa, metodologia e despreparo do professor. O que o psicólogo faz? Avaliação psicopedagógica. Professor, essa avaliação psicopedagógica é a avaliação de um psicopedagogo feita por um psicólogo, a avaliação estrito senso de um psicopedagogo feita por um psicólogo, ou é a avaliação de um psicólogo e um pedagogo em conjunto? Aqui eles não definem. Professor, e teste psicológico? O psicólogo aplica no contexto escolar? Aplica. Aplica, sim. Proposição de atividades que conectem conhecimento acadêmico e realidade, proposição de mudança didática metodológica que atinjam diferentes estilos e ritmos de aprendizagem, estratégia de valorização da educação como um todo, superação do modelo meritório, enfoque de notas e títulos, superação do modelo de aprendizagem mecânica, memorização. Melhora no rendimento acadêmico, a consequência, alunos motivados e a emergência, o surgimento do potencial criativo dos alunos. Com relação à baixa qualidade das aulas, até nisso o psicólogo vai se meter, é verdade, e pode contribuir, professor, horrores. Pode contribuir horrores. Quais são as possíveis causas? Falta de recursos, metodologia inadequada, conteúdo descontextualizado e, principalmente, desmotivação docente. O psicólogo vai atuar sobre isso. E aqui nós temos as ações do psicólogo e os objetivos. Maravilha? Vou fazer uma pausa nos principais apenas. Com relação aos problemas de furto, olha o que o conselho teve que falar com relação aos problemas de furto. Aqui nós temos as principais causas, possíveis causas.
as intervenções possíveis e as consequências. Professor, mas o psicólogo é aquele cara bonitinho, que é legal com todo mundo, que apoia todo mundo, independente do cara estar certo ou errado? Não. Para o Conselho Federal de Psicologia, o psicólogo tem que colocar limites também. Tem que orientar para as regras. Afinal, sem regras não dá, né? Não tem crescimento. Uso de drogas. Quais são as possíveis causas? Estrutura social instável. Isso aqui é concursável. Isso aqui é concursável. Estrutura pessoal. Busca desafios, limites. Estrutura familiar frágil. Influência, curiosidade. Superproteção ou omissão parental. Isso aqui é coisa velha pra caramba para o uso de drogas. É um argumento bastante velho e antigo. Tem uma crítica muito forte. Eu não concordo com isso, mas não importa não concordar. Vários autores atualmente não concordam com isso para o uso de drogas, ok. Mas, como eu volto a dizer, é uma visão década de 80, sei lá, máximo década de 90. O conselho concorda, que é o que importa. Tá? Ah, tá lá uma questão de prova falando que uma das possíveis causas do uso de drogas relacionado ao contexto escolar é a superproteção ou omissão parental. Beleza, é fator de risco? Tudo isso aqui vai ser fator de risco, viu? Considerando o conselho, mas há um questionamento muito forte aí. Bom, programas de prevenção, vamos ver as intervenções do psicólogo. Programas de prevenção, trabalho, aceitação e adaptação a limites, encaminhamento, caso necessário, encaminhamento ao conselho tutelar. Tá achando que o psicólogo escolar é bonzinho para o CFP? Não. Ele é ético, ele é profissional. Qual é a consequência do trabalho? Pelo menos a esperada. Prevenção, redução dos índices de consumo de drogas. Professores desmotivados. Quais são as possíveis causas? Remuneração muito baixa, uma formação muito precária no Brasil, é verdade. O que que o psicólogo pode fazer? Tudo que está aqui. Qual que é a consequência? O básico, né? Professores motivados. Depois dei uma lida com muita cautela, umas 3 vezes pelo menos nessa tabelinha. Falta de limites, agressividade, desobediência e rebeldia. Repete um pouco do que foi falado anteriormente. DDA ou TDAH. Com ou sem hiperatividade, tá certo? Utilizaram a expressão DDA ainda aqui. Temos as causas, as intervenções e as possíveis consequências. Dúvidas com relação à profissão a seguir, a questão vocacional, tarefa de casa para vocês também. Problemas com relação à evasão escolar, isso daqui é muito concursável. Quais são as possíveis causas? Dificuldade de aprendizagem, necessidades básicas não supridas. Necessidade de trabalhar, falta de incentivo da escola, falta de incentivo familiar, maravilha. Tudo isso aqui é fator de risco. Tudo que está dentro dessa coluna, antes ou depois, vai ser um fator de risco para concurso. Independente da nossa opinião, é o que deve ser colocado. Quais são as consequências disso? Aliás, o que que o psicólogo deve fazer? Deve trabalhar com todas essas ações de conscientização até tornar o ambiente escolar mais atraente e menos punitivo. Perfeito? Beleza, galera, nós terminamos aqui. Destaco apenas ainda 2 pontos antes de nós finalizarmos de verdade, que são os seguintes. Vocês estão vendo uma percepção ideológica, uma percepção humanista do Conselho Federal de Psicologia, que acertou pra caramba em alguns pontos. Eu até dei 5 estrelas, vocês viram, principalmente nessas tabelinhas, de libertar. Agora, do ponto de vista ideológico, o Conselho ainda é contra muita coisa. A psicologia escolar no Brasil ainda é contra muita coisa. Ah, essa aprendizagem mecânica que não serve pra nada, que aliena e tal. Você está tendo agora um exemplo de aprendizagem mecânica para o seu concurso. Ah, esse problema meritocrático e tal. Concurso é o melhor sistema meritocrático que existe no Brasil. Tem falhas, tem problemas de condições de partida, tem problemas sociais, é. Mas ainda é o melhor processo para isso. E não sou só eu que defendo isso, não tem muita gente. Se você para pensar, o seu concurso vai medir as suas competências na hora da prova. Independente da sua história, do seu contexto, das suas dificuldades. No final, você tem que estar lá com essas competências, marcar bem as questões e ter principalmente um posicionamento diante dessa área. Dêem graças a Deus que a psicologia escolar não é tão ampla e tão fragmentada quanto outras abordagens. Na psicologia organizacional, por exemplo, nós temos diversas maneiras de contar a história da psicologia. Na psicologia escolar, temos uma apenas, que é essa apresentada pelo CFP. Tem umas menorzinhas, mas não convém tratar aqui. Beleza, gente? Vamos continuar então com a nossa aprendizagem mecânica, que ninguém gosta, que é horrível, é conteudista, dizem que é alienante. Eu não concordo muito com isso não, viu? Mas é uma posição político-ideológica. Eu volto a dizer, apenas para nós encerrarmos aqui com chave de ouro em cima desse fantástico manual. Não é pelo fato de você conseguir enxergar uma teoria pelos olhos do autor que essa teoria é real, que o mundo é real.
Perfeito? Grande abraço. Até as próximas aulas. Terminamos aqui. Tchau, tchau.